9 horas e a panela de pressão vizinha já anuncia o almoço ao lado. 10 horas e as crianças começam um falatório inteligível na casa de trás. Ao mesmo em que na frente, a cantoria se inicia com uma voz doce já conhecida por meus ouvidos e alma, da qual não sei se reconhecerei no dia em que sairmos à rua. Mais vozes e sons, dos lados, frente e trás, às vezes parecem vir de dentro da mesma casa, da minha casa. Já não sei definir de onde vem, quem convive com quem. Busco juntar os elementos e criar suas histórias, mas desisto. Me contento apenas em ouvir a sonoridade da mescla de todos eles. A pá que cava, o copo à mesa, a louça sendo lavada. Passos. Quem quer leite? Açaí? Pega aquilo, por favor. Eu também quero. O cachorro que late. Os pássaros que piam. Raros carros distantes. Tenho para mim que muitos desses sons vêm de mais longe do que um carro estaria daqui. A natureza está reocupando seu espaço. Enquanto aprecio o som alheio, uma canção que me permite fazer parte, com o meu respirar. Olá, eu sou Letícia Pérez, autora do Som de Confinamento, poema que escrevi em quarentena durante a pandemia do Covid-19. Eu sou atriz e cineasta, eu escrevo desde os meus 13 anos e convidei minha amiga Ana Hidalgo para fazer as ilustrações. Meu nome é Ana Hidalgo, sou ilustradora e fiz as ilustrações do poema Som de Confinamento. E depois eu compilei tudo e editei.